Ibiúna, fazer uma pescariazinha de carpa, né? O pessoal vê. Tá aí, boia pronta, vara pronta, acabamos de chegar, massa já tá pronta também. Essa daqui é uma massinha que eu fiz aqui agora. Eu usei outros dois pacotes, leite condensado misturado com amendoim, e já pus uma cor nela de Blue Eyes. Pô, mas por quê? Porque aqui normalmente bate muito no Blue Eyes. A gente já vai jogar a primeira vara lá e vamos esperar. Durante o dia vamos mostrando para vocês aí o que, que vai sair hoje. Beleza? Fundura da boia. Vou dar uma mexida aqui na fundura da boia. Vou colocar aqui mais ou menos aqui uns 70 centímetros mais ou menos. Vamos esperar. Vamos ver se vai bater. Então a primeira já vai para a água. A Garetinha vai pôr as coisas dela ali também já já. Esperando a carpa chegar. Vamos lá. Então, pessoal, vamos lá. A Margarete já pegou uma primeira carpinha aí, Margarete? É? Vamos lá, vamos ver se ela vem pra cá. Tá brigando muito aqui. A água é limpa, pessoal. A bichinha briga aqui. E ela não é grande, hein? Tira ela aqui mesmo, o lugarzinho tá bom. Anzolzinho sem farpa, como sempre. Pesqueiro LG Ibiúna, rodovia Buginacal KM60. Agora vai ter que soltar ela meio de bico. O lago tá muito baixo, pessoal. Não tem outro jeito. Não tá machucando ela não, porque o lugar também é fundo. Valeu, Margarete. Primeira? Primeira. Lógico, né? A água muito limpinha.
Aí. Novinha. Novinha, pequenininha. Mas é uma carpinha, né? Show de bola. Aí, ó. Bonitinha. Legal. Bora soltar ela. É. Agora aqui é bem alto, que nem a gente já falou pra vocês. Tem jeito, pessoal. O barranco tá com quase mais de um metro até de lugar aqui. Valeu. Tem carpa chegando aí? Tem. Tem a carpinha aqui. Muito brava. Ó. E aqui por causa que a água é limpa, né? É limpa. Ai, meu Deus. Elas são bravas. E é limpinha a água, viu, Rosa? Por isso, sabia? É. A carpa inteirinha. Outra lá é tudo cheia de mancha. Vou fazer uma foto. E agora? Não falei que tinha que puxar esse negócio aí? Vai atrapalhar nós. Não, ela foi embaixo da porta. Não, é pequena, hein? Não, não é o tamanho. Pequenininha. As grandes ainda não deu cara hoje. Vamos ver se elas aparecem aí. Vamos soltar ela aqui. Bora! Isso aí! Deu uma melhoradinha, não no vento. Começou a querer sair um pouquinho o sol. Começa de sair agora um pouco o sol. Saiu três, a Margarida pegou uma ali. Peguei uma e agora acabei de sentar para fazer a coxinha. Andou de novo. Consegue segurar ela. A bichinha tá levando em mim aqui, ó.
Papo, dá uma enrolada só nessa outra aí pra mim, mas velho. Aí galera, pesqueiro LG. Aí ó, nosso amigo aqui hoje tá pescando com nós aqui, Roberto. Roberto. Aí ó, esse só aqui. Mas há muitos anos atrás. O que será? O que será? Será? É peixe, né? É, Roberto. É carpa. Aí, Margarete. Então, e aqui ó, Toninho também. Dá um alô aí, Toninho, pessoal aí. Pessoal, quietinho. Vem pra cá, pessoal. É pesqueiro LG, ó. Bonito. Tô ali, tá aqui pra receber vocês, hein? Lugar bonito, limpo. É isso aí, ó. Lugar bonito. Ah lá, bem. Tá pera chegando. Cadê o passaguá? Peraí, deixa eu pegar o passaguá. Ui, uma húngara. Pô, pode pegar esse tapinha, húngara. Aí, uma húngara. Aqui a famosa espelho. Quer aqui uma foto, mãe? Peraí. Ela tem aqui, ó, de um lado ela é uma cor e vamos mostrar ela aqui do outro lado. Do outro lado ela tem outro desenho. Nunca o desenho dela é igual. E aqui tem cama, muitas. Né? Foi soltada bastante, né, Toninho? E tô crescendo aqui, ó. Carpinha bonita, tá inteirinha. Limpinha. Vamos fazer uma foto mancha aí. Então, aí, ó. Quem pegou não fui eu não, pessoal. Quem pegou foi o Roberto. Ele foi tá com medo Roberto. De pegar, cara. Ó. Vamos soltar ela aqui, ó. Deixa ela dar uma escorregadinha. Já era. Isso aí. LG.
É a brava. Tá acertando o tamanho dela ainda. Vamos esperar que ele ainda vai sair. Não interessa, pessoal. Fundou a boia, meu. É peixe na vida. Pra ficar. Vai ter ação. Aí, ó. Ação tá tendo. Mais uma cabeçudinha. É, cabeçuda. Pequenininha. Bonitinha. Show. E ela ronca. Vamos lá. Vou soltar. Que era grandona, fia. Bora! Vamos atrás da grande. A massa, parece que acertamos a massa agora. A massa tá usando, batendo lá pro ice. Apesar que eu fiz uma outra que tá com um pouco de vanila. Não tá com a com ela, mas ela já deu uma legal também. Tá dando um variador. Pesqueira é ligê. Passou no patrulho fazendo a diferença. Você vê que essas cartas tão pequenininhas. Já vi que pequenininha ela faz uma força aqui com. São bravinhas mesmo. Ainda começou a ventar para ajudar. Padrãozinha, que não são grandes. Sai a bocona dela aqui. Uau! É isso aí. Vamos lá. Pela carpinha. Vai crescer muito ainda, hein? Vamos embora. Soltar ela aqui. Vem embora. Vamos lá. Vamos lá, mas começou a sair aqui, saindo um outro que tá batendo aí. E ainda não tá vindo as grandes. É tudo pequenininha. Então vamos lá, mas o legal é isso, a gente olhar lá no fundão, não ver a boia. Olha lá, e joga água na gente ainda também, ó. Olha lá, e resmungando. As que saíram praticamente foi tudo nesse tamanho. Vou soltar você já. Que bonitinha. Mais um cachorrinho resmungando. Calma, calma. Calma, deixa eu ver se já tá solta. Aí, uma coisinha pequenininha, pessoal. Nem
precisa falar que ela bateu no Blue Ice, né? Aí, ó. Nem precisa falar. Vamos soltar. Buscar a mamãe. Vai embora. Vai que nem um torpedinho. Isso aí. É nós? O Roberto. É o senhor Roberto que pegou, não, né? Nada. Certo? Aqui é nós. É. Bora crescer? Vamos. Vambora. Vou soltar ela pra cá. Bora! Isso aí. Aí, meu parceiro Roberto tá dando uma força ali. Tô acertando a máquina aqui no pedestal. Tirar ela. Quer tirar não? Tira aí, mano. Só parei para almoçar. Quando tô sentado lá na mesa, vou estar correndo para cá, ó. Aí, pessoal, tá todo mundo triste. O único ainda que tá aqui comendo, ó, que não, aqui, não para de comer, é o Roberto aqui, ó. Comidinha 10, pesqueiro LG. Vem pra cá, o pessoal que não conhece, conferir pertinho de São Paulo, na rodovia do Giro Nacal, KM60. Você vai andar 400 metros saindo da Mugiro, que vai dar dentro do pesqueiro. É isso aí, a gente almoçou. Agora vamos ver lá se sai mais uns peixinhos aí pra gente brincar mais um pouquinho. Valeu, valeu pessoal. Valeu, valeu. Tamanho, pessoal. Ó, na hora. Olha lá. Fica nervoso. Esse aí gosta de dar tapa na orelha. Já colocar ele lá, é isso, viu? Aí, vamos soltar o menino, viu? Lá. Solta a fera. Hã? Tem maior aí, né, Toninho? Sim. Solta a fera. Ah, isso aí. Aí, Margarete brigando com uma carpa ali. Tem que tomar jeito ali, porque tá com o areador. De manhã o Toninho queria tirar, nós não deixamos, né? Então agora a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado para não deixar enroscar. É, pessoal, pesqueiro LG. Bonita. Ah,
Aí, ó, te mostrando um pouquinho aqui, ó. Bonita. Vamos soltar a menina lá. Ah, que deixar ela escorregar ali, ó. Deixa a gordinha. Daqui, né? Aqui, ó. Tá muito alto. Olha lá. Bora! Legal, show! Ibiúna, lugar facinho acesso, comida boa, ambiente familiar, muito legal. Vamos soltar ela. Foi embora, isso aí, vamos lá. Pessoal, sobre as pescarias nossas, o pessoal tem perguntado pra gente a respeito das peneiras que nós usamos para peneirar a massa de carne. Então o que que acontece? Eu uso essa peneira aqui, ó. Essa aqui é uma peneira de fubá. Peneira de construção, só que a malha dela é uma malha para fubá. Aí o pessoal também tem falado pra gente, nossa, nossa peneira, eu compro peneira, dá para fazer duas, três, quatro pescarias, ela rasga. Para não rasgar, eu vou mostrar essa daqui para vocês. Vocês estão vendo o detalhe aqui? Essa daqui é uma peneira que eu mexo nela para ela não rasgar. Essa daqui eu já estou usando ela mais ou menos uns 7 a 8 meses já. O que, que é esse branco aqui? Silicone, pessoal. É só comprar um tubo de silicone, você faz uma volta nela aqui, por fora e uma por dentro. Deixa secar, passa mais uma e vai alisando por dentro. E aqui na madeira por dentro você faz ela para pegar na madeira. Conclusão. Não rasga mais. E aqui fui eu que rasguei ela outro dia e eu já dei uma retocada também, ó. E outro dia que eu tô dizendo deve ser uns 3 meses atrás. Então essa aí é a dica, ó. Passa silicone na peneira, passou, usou. Valeu!